Thank you.
daqui a tal rua. Thank you.
Que eu tenho uma força. É bom no verão. Quando está calor, a pessoa chega ali e refresca-se. Estou a brincar, estou a brincar. Queria ali filmar, mas é melhor não. Antes que venha para ali o segurança. Mandar vir comigo qualquer essas. Estamos aqui na cidade em plena segunda vaga de Covid. É verdade. Se eu tinha cá vir de qualquer maneira. Vinha cá a tratar de assuntos, tive mesmo que vir. Então olha, aproveitei para filmar. Porque não? É ou não é? Só tem que vir e pode filmar.
Pois é. Nunca mais fiz as traduções para inglês, nem o caneco. É falta de paciência. Falta de paciência muitas vezes. Oi, vem aqui no carro. Primeiro local de descanso. Vista panorâmica. Ali o Hotel dos Templários. Como podem ver. Aqui é a piscina municipal Vasco Jacobs. E aqui o estádio. Fui! Só um instantinho. Vamos lá então.
Que a nossa cidade não deixe de ser linda, porque é uma cidade muito bonita. Especialmente à beira do rio. E ali para o lado da mata. Muito bonita. Vamos andando. Vou tentar apanhar o autocarro das 2h05. E vou filmar esse percurso para vocês também. É esse o meu plano. Tarde. Bom dia. Hoje é segunda-feira, 16 de novembro de 2020, em pleno outono.
A hora será provavelmente uma menos 10. Na maior das certezas. Tenho cerca de uma horita para chegar à rodoviária. O que será suficiente se não houver atrasos. Para que se não entenderem português, olha, azar. Eu, por enquanto, não traduzo coisa nenhuma para inglês. Não é por mal. Simplesmente não tenho paciência. Tenho andado extremamente deprimido e, opa, isso é. É catastrófico, é catastrófico. Mil e um problemas. Enfim, bom. Adiante. Façam como eu. De vez em quando saem de casa e tal. Vejam a nossa querida cidade e arredores e divirtam-se acima de tudo. Problemas, ponham-nos para trás. É o que eu faço quando saio. Já bem basta. Portanto, façam como eu. Divirtam-se. Não fiquem em casa, como eles dizem. Não sejam estúpidos. Ou estúpidas. Saiam. Mas afastem-se da multidão. Mais nada. Não sejam como muita gente. E não utilizem máscara nenhuma. Nem é necessário. Mais nada. Simplesmente saiam. Se me tiverem longe das pessoas, se mexerem em nada, está tudo bem. Pronto, não há nada. Fiquem bem.
Para aqueles que não souberem, isto aqui chama-se Várzea Pequena. Para aqueles que não conhecerem aqui a zona. Ou simplesmente se tiverem esquecido o nome, como é óbvio, também acontece. Cogumelos. Será que são bons? Daqui mais. Mushrooms. Tem que ver se arranjo um gimbal para esta câmara ou para outra semelhante. Que isto assim fica com vídeos tremidos. Mas enfim, por enquanto tem que ser assim. Tem sido assim desde finais de 2015, desde que me foi oferecida até agora. Vai fazer 5 anos em dezembro esta câmara. 5 anos de atividade. É muito bonito aqui esta zona, muito bonito. Muito bonito. Tem aqui muito para ver. Mas eu não tenho tempo. Ou será que tenho? Ver se não perco ali
o Saltitão, a linha azul. Por aqui mexer as costas novamente. Já andava aqui a começar a doer o ombro. Não sei se pode aqui ir para o relvado, se pode pisar ou não. Está aqui uma placa. Conseguem ver na câmara? O texto? Cansado. Thank you.
Lindo. Mm-hmm.